pessoal, beleza? Lourenço falando, gravando pra mais vídeo aqui no canal. Deixa lá inscrever no canal. Né, mãe? Hoje a gente já ouviu uns barulhos estranhos, né? Vem aqui, vem. Aqui mais ou menos a gente tava vendo um barulho essa feira. Hoje não saiu daqui de olhar pra cá. Mas eu nunca sei o que tem nesses negócios. Porque a gente foi lá pra Mato Grosso, né, mãe? Aí a gente trouxe meio tempo, a gente viu um ruivo aqui, ó. Aqui atrás dessa parede, parece que é um lobo, parece um cachorro mais ou menos, né? Que aqui anda bem cachorro. Só que eu não sei do que é. Aí tem mais continuação desse vídeo. Tem por aqui. Eu tô com medo, assim, de ficar assim perto aqui, né? E ainda eu tô descalço, tá à noite. E escorpião, né? Aqui também pode ter muito escorpião. Só que o duro se escapar, se vir pra cá. Essa filha não fica atrás da gente. Ela fica atrás da gente, ela tá com medo. Né? Ela também, às vezes ela só fica assim, fica deitada, fica linda. E, gente, algum dia assim a gente pode gravar aqui, né?